Atenção, foi dada a partida para o sexto páreo do programa 2000 metros, grama pesada, Grupo 1 Clássico, Associação Latino-Americana de Jockeys, Clube César Palace, 1991. Jockey Club de São Paulo e Porto de Jardim, o argentino, a Ryan Tirão, Correnteiro, para Nimbo do Chile, correndo em segundo, cabeça, pescoço, meio cordel, ninja do Pedro, correndo em terceiro, correnteiro, Mr. Corto, do Pedro, corre em quarto, loirinho, fly em fim de estúdio, nome com juvenal lá para fora, correndo a cabeça em quinto, em sexto, um correnteiro de preto, Cruz Santo, André, Boné, Urdo, Alessandro, do Rio Grande, com Ricardo, locomotores frontais ligados, é Falcon Jet do Brasil, correndo aqui por dentro, um correnteiro em sexto, corre o chileno, Mili Rual, em oitavo, brasileiro, com Gabriel Menezes, do King of River, Man Ray, correndo Brasil. Brasileiro em nono, Tamirlanda, Argentina, correndo em décimo, primeiro, corre aqui, Jesuíli na ponta, o cavalo Aranha mantendo os correntes de Nemo em segundo, loirinho, Flying Fim, botou terceiro e Falcon Jet lá por fora, vai forçando a quarta sobre El Ninja, aparecendo aberto, progredindo Man Ray pelo centro, King of Rivers, vai entrando pela grande curva, avança lá por fora, Nemo vai arraiando, tem cabeça e pescoço, Nemo avança por fora, e o Nemo com S Vasca vai levando cabeça de vantagem, Aranha com CK, se eles correm em segundo, Flying Fim agarrado com o Juvenal, correndo terceiro, Falcon Jet lá por fora com o Ricardo, corre em quarto, King of River com Gabriel Menezes, corre em quinto, Man Ray lá por fora, mais aberto que ele com o Zecanuto, vai botando o sexto, Mili Rual com G Barreira, correndo em sétimo, Mr. Cotton com Edwin, tá lá virando, depois vai estar Merlan com CR Sanguinete, El Ninja com R Ranila, Reis Vila com M.A. Garcia, contorno a prova de chegada do clássico Associação Latino-Americana de Jockeys, Clube César Palace, 1991, o loirinho Fly Fim vai tomar na ponta da cabeça, vez que o Sunema em segundo, Falcon Jet em terceiro, King of Rivers por dentro, correndo em quarto, Mili Rual aparece em quinto, tá Merlan pelo centro em sexto, dois Fly Fim, tirou um correnteiro, Falcon Jet avança o Nemo, na ponta Fly Fim, um correnteiro vem com o Juvenal, Major da Silva, estúdio numa penha de canhota, avança Falcon Jet com Chico Chaco, também com o Ricardo, avança Fly Fim por dentro, avança Falcon Jet, Fly Fim, Falcon Jet, cabeça por cabeça, o Falcon Jet vai tirando cabeça, pescoço, meio curva, o Falcon Jet tirou um correnteiro, Fly Fim, segundo tabelão, terceiro, King of River, corre em quarto, meio curva, menos Nemo na ponta, Falcon Jet, um curva, vai levar, cruza uma faixa, não, o Falcon Jet em primeiro, Fly Fim, Tamerlan, King of Rivers, depois Mili Rual, Nemo, Reis, Willem, Rui, Arraian, Lenin, até Mr. Cotton. Atenção, foi dada a partida para o sexto páreo do programa 2000 metros, grama pesada, Grupo 1 Clássico, Associação Latino-Americana de Jockeys, Clube César Palace, 1991. Jockey Clube de São Paulo e Porto de Jardim, o argentino, a Ryan Tirão, correnteiro para Nimbo do Chile, correndo em segundo, cabeça, pescoço, meio cordel, ninja do Pedro, correndo em terceiro, correnteiro, Mr. Corto, do Pedro, corre em quarto, loirinho, fly em fim de estúdio, nome com Juvenal lá para fora, correndo a cabeça em quinto, em sexto, um correnteiro de preto, Cruz Santo, André, Boné, Urdo, Alessandro, do Rio Grande, com Ricardo, locomotores frontais ligados, é Falcon Jet do Brasil, correndo aqui por dentro, um correnteiro em sexto, corre o chileno, Mili Rual, em oitavo, brasileiro, com Gabriel Menezes, do King of River, Man Ray, correndo Brasil. Brasileiro em nono, Tamirlanda, Argentina, correndo em décimo, primeiro, corre aqui, Jesuíli na ponta, o cavalo Aranha mantendo os correntes em segundo, loirinho, Fly Fim, botou terceiro e Falcon Jet lá por fora, vai forçando a quarta sobre El Ninja, aparecendo aberto, progredindo Man Ray pelo centro, King of Rivers, vai entrando pela grande curva, avança lá por fora, Nemo vai arraiando, tem cabeça e pescoço, Nemo avança por fora, e o Nemo com S Vasca vai levando cabeça de vantagem, arraiando com CK, se eles correm em segundo, Fly Fim agarrado com o Juvenal, correndo terceiro, Falcon Jet lá por fora com o Ricardo, corre em quarto, King of River com Gabriel Menezes, corre em quinto, Man Ray lá por fora, mais aberto que ele com Zecanuto, vai botando o sexto, Mili Rual com G Barreira, correndo em sétimo, Mr. Cotton com Edwin, tá lá virando, depois vai estar Merlan com CR Sanguinete, El Ninja com R Ranila, Reis Vila com M.A. Garcia, contorno a prova de chegada do clássico Associação Latino-Americana de Jockeys, Clube César Palace, 1991, o loirinho Fly Fim vai tomar na ponta da cabeça, vez que o Sunema em segundo, Falcon Jet em terceiro, King of Rivers por dentro, correndo em quarto, Mili Rual aparece em quinto, tá Merlan pelo centro em sexto, dois Fly Fim, tirou um correnteiro, Falcon Jet avança o Nemo, na ponta Fly Fim, um correnteiro vem com o Juvenal, Major da Silva, estúdio numa penha de canhota, avança Falcon Jet com Chico Chaco, também com o Ricardo, avança Fly Fim por dentro, avança Falcon Jet, Fly Fim, Falcon Jet, cabeça por cabeça, o Falcon Jet vai tirando cabeça, pescoço, meio curva, o Falcon Jet tirou um correnteiro, Fly Fim, segundo tabelão, terceiro, King of River, corre em quarto, meio curva, menos Nemo na ponta, Falcon Jet, um curva, vai levar, cruza uma faixa, não, o Falcon Jet em primeiro, Fly Fim, Tamerlan, King of Rivers, depois Mili Rual, Nemo, Reis, Willem, Reis.